cama. Caramba. Aí, gente, ó, ó, ó. É nóis, batalhada. Isso aí. Conseguimos. Né? Então é isso aí, estamos aqui. 2024 e nós estamos aqui. Firme e forte. E já paramos de novo. Tem um... Tetlin National Wildlife Refuge Visitor Center. Ah, ora, é uma reserva. E olha a cobertura daquela, cheia de matinho, ó. A cobertura da construção. Tetlin, Refúgio Nacional de Vida Selvagem, bem pertinho da entrada aqui, dá uns 10 km mais ou menos. Nós vamos aqui conhecer um pouquinho. Ó, lembra isso aqui, ó? Parecendo aqueles do filme do Zeca Meia. Ó, né? Madeira aqui bem massa. Vamos dar uma olhada no mirante aqui, depois nós vamos na loja ali dar uma observada. Aqui é aberto das 8 às 4h30 da tarde. Como nós voltamos uma hora para trás, o relógio depois que entrou aqui nos Estados Unidos, né? Aqui no estado do Alasca. Então agora são quase 2. Ó. Aqui é um refúgio onde reproduz os cisnes. E essa ave aqui, ó, tetlin. Olha, aqui no tetlin, ó. Muito doido, cara. Olha só que visão que tem por baixo aqui. Pirambira danada, menino. Olha. Mas é muito bonito, ó. Rapaz, é uma pena que tá sem o sol agora, né? Tá um tempo meio nublado. E aí fica meio esquisito a imagem. Mas tá bem, o vento bem geladinho. Porque é tempo de chuva, né? Então por isso fica bem mais frio. E lá na frente, lá do Canadá, ó, tá só a testa de cordilheira nevada, menino. Eita nós! Partiu Alasca, chegamos, brotaiada. Muito chique aqui, hein? Estamos aqui dentro do tetlin, ó. Bastante bacana. E Marilda já recebeu aqui para marcar o local. Espera aí, nós somos, ó. Aqui, nós somos daqui. Aí. Pronto, esse aqui, ó. É nós aí, brother. Lá do Mato Grosso. E poucos, né? Uma nova temporada. Muito... E aqui nos Estados Unidos, ó. Vixe Maria. Tem gente pra caramba. Europa. Muito. Brasil, pouquinho, ó. Só nós dois. So cheap of you, this one here, lots. Sim. Muito pouca gente. Olha, tem gente daqui da Argentina. Muito bacana. Simpatia muito boa. Então, e daqui tem os... Livro, né? É tipo uma demonstração do que existe por aqui, ó. Essas obras deles aqui, indígenas. Isso aqui é caro pra caramba, nós estamos olhando o preço, meu. Bem caro pra comprar. Aqui as peles, ó. Da raposa, do lobo, né? As raposas, né? Muito bacana, cara. Quer dizer, é e não é, né? Porque estão mortos, só tá a pele ali, mas faz parte da vida das pessoas que vivem por aqui. E aqui estão os ovos, ó, cisne e outros pássaros, né? Muito bacana. Aqui uma representação do caçador, que está limpando sua presa. Bem massa. Tamanho do chifre da rena. Caramba, isso aqui é gigante, cara. Olha aqui. Gente, olha o tamanho desse chifre aqui, ó. Ó. Cara, nossa, eu, gigante! Eu com um chifrão desse aqui, menino, não me segura que isso aí é furando tudo. Você tá doido. Olha só, vê se eu fico bonito do chifre de alça de rena. É nóis, brotaiada. No Alasca. E aqui tem mais. Tirando a brincadeira à parte, né? Tem mais coisa aqui, ó. Um castor, um pequeno. E aqui o cisne, né? Bonitão, tamanho do ovo dele, né? O ovo dele dá quase 12 centímetros, mais ou menos, 10 centímetros. E aqui tem mais recordações, cartão, livros e os bonequinhos e o chifrão do alce. Ó, esse aqui é do alce. Tamanho, é bruto, caramba. Muito chique, grande demais. Tem a sala pra gente ver vídeo. Ah, vamos ali então. Posicionado, agora vamos ver um vídeo aqui. Da vida selvagem. Bora lá, vamos assistir aqui. Alfred Brooks mapped this valley in 1898.
leading gold prospector streaming into Alaska. Not bombs ushered in World War II here. They carved a rough and raw Alaska highway along this ancient migration route. Surveyors, engineers, and the First Peoples all recognized this as a natural travel corridor, or stop at refuge headquarters in Tok. Mains will signal a rising flood of southbound migration that flows through this valley. In the air. Pronto, aí, feita a visita aqui no Visitor Center, né? E agora já vamos partir. Adesivo, né? Pra registrar que o Jabuti passou aqui no Alasca. Isso aí. Vamos seguir. E vamos seguindo. Conhecendo um pouquinho do Alasca. Sem pressa. Sem pressa. No ritmo de Jabuti, né, Dalceu? É verdade, deve ser muito interessante também o período do inverno, mas para nós o excesso de neve a gente até agradece, ó. Vaza antes. Brota aí a primeira entrada aqui no Alasca, ó. Se tem um cheirinho de vazamento de gás, tem uma mangueira do gás ali meio ruim. Uma emenda que tinha, aí consegui achar uma outra de reserva, cara. Troquei agora, ficou bacana. Agora o fogo aqui tá ligado, aquecedor ligado, geladeira funcionando no gás, tudo tranquilo, normal, de novo. Tomara que não incomode mais, porque vai pegar muito chá de chão, né, que ele fica vibrando assim, ó. Aí chegou a quebrar, beleza? Mas agora saindo o chimarrão, primeiro do Alasca. Aqui, ó, primeiro, mais um pacote já se acabou. A água tá aqui e o esconderijo cofre, e o cofre da Marilda vem aqui, gente, ó. Tá dentro da mala, dentro do armário. A gente nem, como não ia caber tudo na geladeira, ficou dentro da mala, porque dentro do armário fica bem geladinho, daí não esquenta. Não esquenta, aí ela não perde a qualidade, né? Sim, ó. E o mate que foi ganho lá em Campoerê, na ervateira, ó. Santa Catarina. Maconego e a equipe dele, que são seguidores do canal. Aí, negou. Lá vai mais um quilo pro papo aqui. Chimarrão bom aqui no Alasca. Tá saindo. O primeiro aqui no Alasca, ó. É nóis, brotaiada. Eita, aí tá frio, hein? Gente, ali fora, rapaz, ó, são 10 para as 4 agora aqui. Ali fora fechou um tempo, deu um raio agorinha, deu trovão, chegou a tremer, cara. Tremeu o retrovisor do ônibus. Sim, porque faz tempo. Ó, que faz tempo que a gente não vê raio, meu. Acredita? E agora deu um raio forte ali, um trovão que chegou a tremer. Mas estamos tranquilos agora, vamos fazer chimarrão e seguir um pouquinho mais, até achar um sinal da internet. Aí a gente para, vai dormir primeira noite aqui no Alasca, né? Pegar uma internet pra trocar fofoca, pra mandar foto da placa do Alasca lá pra família. Pra avisar que nós chegamos, né? E quando esse vídeo aqui sair, gente, tá bem atrasado, viu? Isso aqui, ó, já faz dia que foi gravado, beleza? Beijo pra todo mundo e vamos seguir. Nós vamos continuar postando de acordo com que tem que conseguir internet e conseguir um tempinho pra fazer vídeo. E a coragem, né? A gente faz vídeo e vamos postar um dia sim, um dia não. Então assim, vai atrasando sempre, beleza? Mas vamos compartilhar assim mesmo com todos vocês que nos acompanham pelo mundo todo. Beijo! Tem uma pessoa editando vídeos e são 11 horas da noite. E olha, o espetáculo, gente. Primeiro anoitecer, ou tentativa de anoitecer aqui no Alasca. Pensa no espetáculo lindo, gente. 4 horas e 23 minutos da manhã, ó, madrugada, e o sol já deu guarda-graça. Já tá de dia, cara. Onde que ele nasceu? Bem pertinho de onde esse post. Que louco, né? Que coisa mais linda. Olha só. A claridade agora tá maior que 2 horas da manhã. Porque o sol brilhou, mas se não, muito parecido entre dia e noite. Aqui como praticamente não escurece. Faz tempo que não vê estrela. E aqui do lado, ó. O vizinho noite toda com o motor ligado. Deve que o motor dele é silencioso. Ó,
Olha, esse é um tamanho bom. Nós estamos de olho nos motorhomes e avaliando aqui a situação para o próximo, ó. Estamos seguindo mais um pouco, devagarinho. Como vai devagarinho, o Dalcio consegue tomar o chimarrão. Mateando, tchê. Foi no piloto automático, é, Dalcio? Só cuida falando que tem algum buraquinho da tela aqui. É, tem alguns buracos na pista, aí só desviar. E aqui vem o ciclista, ó. Pedala duro. Pedalando na subida. Segundo aí. É, o segundo ciclista que passa hoje. E cheio dos lagos, gente. Lagos gigantes lá à frente. Aqui do lado do Dalcio. Bem grande, né? Tá muito mato, não dá de ver. É. Oh, e ali tem um camping. E aqui um monte de viajantes já voltando, ó. Fazendo o caminho de volta. Nós agora saímos da Alaska Highway e estamos nos direcionando para Northway Village. A 9 quilômetros, a 9 milhas, aliás, 9 milhas. É, lá à frente já tem uma ponte grande, daquelas antigas. Olha, GPS já anunciou. Aqui, se a gente quisesse parar, já tem espaço para parar na beira do rio. O rio de água barrenta. Nossa, bem suja a água. Xizana, que é o nome do rio. Bem suja a água, bem lamenta. Mas é um rio até grande. Bora aventurar um pouco. É asfalto. Parece bem antigo, sem um recapeamento, mas pelo menos é melhor do que estrada de terra. Vamos ver pra frente. Ali é uma requinha. Parece filhotão. E a outra? Aquela é adulta, ó. O pescoço avermelhado. Bem bonita a marrequinha. Bonita a marrequinha. Tem uma gaivota desesperada, mas olha o que aconteceu. O gavião está se alimentando. E ela está zangada. Mas ele está fuçando alguma coisa na lama. Olha que bonitão. Eita, olha a garra dele. Que lindo. É muito bonito o gavião. Grandão, gente. Olha as garras do bicho. E a gaivota estava zangada com ele. Tá tomando água agora. Com o bico tudo sujo de areia. Uma águia e tanto, hein? Gigantona. Caramba. Muito topzera. Brotaiada, café da manhã no bucho. E o nosso passarinho, ó. Gavião do jabuti tá ali, ó. Broto. Se coçando. Tranquilo ali, ó. Pertinho aqui de nós. Só se lavando, se organizando. É uma águia gigante. Um gaviãozão bruto.
E nós estamos aqui só curtindo ele, enquanto tomamos o café da manhã, sem pressa, aqui numa região garimpeira, pelo jeito, que a água do rio está bastante suja, e olhamos no mapa, conseguimos abrir um pouquinho o mapa aqui, que a internet está bastante ruim, e é uma área de garimpo. Nós estamos entrando aqui para dentro, ó. Nós estamos chique, bonito, hein? Está se lavando, né? Passa esse fluidozinho que ele solta ali em cima do rabo, na pele, tá impermeável, igual galinha. Enfim. A parada pro café da manhã está ali, nosso vizinho. Águia. E olha, onde a gente estava registrando águia. Verdade. É um braço do rio. E aqui estamos circulando no meio da água. Tá represado, parece, né? Aqui já a água é bem clarinha, limpa. E nós continuamos circulando aqui na estrada que vai nos levar até a Northway. E a gente vem percebendo muitas casas assim no meio da floresta, abandonadas. É, a gente imagina que tenha sido da época do Forte do Garimpo. Muitos veículos, ó. Essa tem morador, né? Mas um monte de casas caindo o telhado, abandonadas mesmo. A estrada já fechada com mato, a estrada de acesso à casa. E a gente percebe muito local revirado de garimpo. E olha, tem uma pessoa andando, gente. A pé. A pé. Isso é coisa rara por aqui. É, dá a impressão que é a escola mesmo. Logo à frente. E aqui tem um campo, mas não tem trave, ó. Tem uma pequena arquibancada, banheiros. Rio Mousse. Água limpa essa. E o tempo tá assim, fechado. Uma garoa bem fininha. E nós seguindo devagarinho, a ritmo de jabuti. Aqui tem morador. Gente, mais algumas informações sobre o Alasca. Ele é o maior estado americano em extensão territorial. Tem duas vezes o tamanho do Texas, que é o segundo em extensão territorial. Porém, ele é o de menor densidade demográfica, ou seja, menor número de pessoas por metro quadrado. Aeroporto? Também uma parte ali do aeroporto toda abandonada. Aqui dá a impressão que está ativa essa construção. Ah, é os
Correios, unidade dos Correios. E ali mais uma lagoa bem grande, cheio de marraquinhas. Mas ficou ruim pra gente parar, que é curva. Então vamos seguindo mais um pouco. Brotaiada, ó, nós aqui fazendo arte, ó. Entramos nessa estrada aqui, alguém comentou que tinha uns garimpo, mina abandonada, alguma coisa assim. O Ricardo, né? E ele falou, vamos entrar também pra conhecer. Ele não entrou. Mas é dica de outro viajante que fala que são coisas interessantes e nós viemos conhecer. Estamos entrando nessa estradinha. A estrada é meio ruim. E aqui paramos de frente ao rio, água suja. Suja pra caramba. Então o garimpo poderia estar bem ativo aqui. Vou mostrar pra vocês aqui, beleza? Bem, aqui tem uma entrada, ó. Entra e sai. E olha, aqui tá o rio. Água muito suja. Eu abri a janela aqui, rapaz, pra dar uma olhadinha. Olha o silêncio, ó. Tem um avião voando por cima aí. Mas é frio. Caramba. Já fechei a janela rapidinho. E olha as casas. As casas parecem ser bem antigas. Muitos veículos abandonados, antigos, amontoados nos quintais. Os quadriciclos e um monte de lenha, ó. A parabólica tá assim, ó. É, a parabólica tá assim, não, tá assim, ó. Uhum. Mirando pro horizonte. Então é isso, North Way. Aqui é a igreja. A casinha do passarinho. Ora, a casa do passarinho é bonita, ó. Ora. Lá tem uma construção maior, cheia de painéis solares. Vamos registrar mais um pouco do povoado de North Way. Pouco mais de 200 habitantes. Morador cumprimentando, dando um aceno. São muitos veículos antigos abandonados. Eita, olha o chifrão do alce ali, gigante. Aqui tem um retorno. Acabou a estrada. Só voltando agora. Vamos pegar o caminho de volta. São 9 quilômetros saindo da Alaska Highway até aqui. É. E aí está a mãe marrequinha com 2, 4, 6, 8. 8 filhotinhos. Gente, é um espetáculo da natureza. Ver as ninhadas. É muito legal. Oi, parou. Se afastou da costa, né? Ficou mais longe da gente. E aí parou. As ninhadas procuram sempre ficar um pouco afastadas, também por causa de lobos. Lobos. Que linda ninhada. E são bastante filhotes. Bem quietinho, ó. Paradinho. Paradinho. Igual estátua. Ah, mas tem dois atrás dele, né? Olha só. Que lugar bonito. O reflexo, então. Delícia. E no meio do rio. Ou o lago, que a água tá paradinha, gente. Olha o reflexo. 11 gaivotas. Sentadinhas. A madeira tá toda lambrecada de cocô delas. Gente, olhando assim, parece a continuação da madeira. Tá parecendo um urutau. Olha,
gigante, bitelão, ó. Vamos ver a cara do mal dele. Ó, tá me olhando. Bruto. Coisa mais linda. Olha só. Olhando assim, ó. Um gavião gigante, né? E olhando assim, ó. Parece uma continuação da madeira. Camuflado. O marido já pesquisou aqui. Esse é o gavião Spanish... O que, mãe? Imperial. Imperial. Spanish Imperial. O Recaivô tá brigando com ele. Deu um rasante nele lá e ficou esperto. Spanish Imperial. Esse é o bichão, ó. Tem outro nome em inglês também, mas não consegui. Gente, ontem quando a gente passou a fronteira aqui pro Alasca, a gente ficou bem feliz porque o asfalto tava novinho, um tapete, lisinho. Porém, alguns quilômetros depois, a gente já pegou asfalto bastante irregular, bastante falhas, assim como aqui, que tem que... aqui tá bom que não tem buracos, mas alguns lugares com buracos e alguns lugares com terra, alguns pequenos trechos, né? Mas tem que dirigir com bastante cuidado. E aqui ainda continua o colorido das flores. Bastante flores na beira do caminho. E a floresta mesclada, um pouco de árvores, a parte mais clara são as árvores comuns por aqui, e a parte mais escura, os pinheiros. E aqui mais viajantes voltando, ó. Nossa, de motociclistas. E aqui um pouco de terra. Em vários pontos da rodovia aqui, ó, tá bem boa, ó. Tem, ó, o que eles chamam de pass line, que é a linha de passagem. As duas mãos aqui tem duas pistas. E agora estamos descendo. Nós estamos em quanto altitude, Dalcio? Não sabe? Ah, não tá marcando aí? Que coisa esse GPS. E lá à frente, lá embaixo, um lago gigante, gente. Verde pelo meio. E aqui uma parada num espaço bem às margens de um lago, gente, gigantesco, muito grande. E aqui chegamos a Tetlin Junction. Alson City está 165 milhas para a direita. Está para a direita. Nós estamos seguindo pela 2 e aqui sai, segue pela 5. E olha o tamanho do rio. O rio de água barrenta. Parece. Ali tem um espaço para descer barcos, toda uma estrutura. E já tem viajantes parados. Então pronto, amigos caroneiros, sejam todos bem-vindos a Tóquio.